A apresentadora Xuxa Meneghel usou seu perfil do Instagram neste último final de semana para fazer duras críticas ao governo do presidente Jair Bolsonaro, sem partido. A artista chamou atenção para as mais de 600 mil mortes por Covid-19 no Brasil. Em uma sequência de imagens, a mãe de Sasha destacou o número de vidas perdidas que poderia lotar o estádio do Maracanã, no Rio de Janeiro, ou até mesmo um Boeing 747, a aeronave conhecida por suportar uma grande capacidade de passageiros. Não adianta dizer que é culpa da Covid, do jornalismo, do mundo que critica ele. Quando as pessoas vão ver que estão sendo enganadas. Assinem já o impeachment, escreveu em publicação. Nas imagens, o logo do governo federal ainda aparece com a sátira, governo funeral, minha especialidade é matar, escreveu. Ainda no mesmo dia, Xuxa retornou à rede social para criticar a postura do presidente, que foi visto tentando assistir uma partida do Santos. O chefe de Estado criticou a forma como foi tratado pelo estádio, que o impediu de entrar por não ter o passaporte da vacina, documento exigido em São Paulo e Rio de Janeiro para eventos de grande porte. Eu lhe respondo porque, senhor presidente, porque estamos em uma pandemia, porque a lei serve para todos, porque assim protegemos as pessoas, porque já morreram 600 mil pessoas, porque precisamos seguir o que os cientistas, médicos e a Organização Mundial da Saúde pede e exige a todos no mundo, porque quem não faz isso, não segue as regras mundiais é genocida, e ainda tem gente que vai querer argumentar, por favor deixe de me seguir, deixe de falar comigo. A loira ainda completou afirmando que é necessário que todos os incomodados com o presidente participem do protesto a favor de um impeachment, e VC que é a favor da vida, assine o impeachment agora. Detonou. Muito ativa nas redes sociais, Xuxa sempre tem compartilhado publicações contra o presidente Jair Bolsonaro. Desde o último mês ela tem feito uma campanha pedindo pelo fim do governo e até mesmo rebateu acusações de que é apoiadora do PT, Partido dos Trabalhadores. Em seu Instagram ela compartilhou uma notícia falando sobre a má administração do Ministério da Saúde durante a pandemia e disse, você sabe quem paga isso? Você sabe porque você não quer saber dos erros desse governo? Você sabe porque ainda não tiramos essa pessoa do governo? Questionou Xuxa. Porque você ainda não assinou a petição de impeachment, não adianta dizer que sou petista, pois não sou, não adianta dizer que estou com saudade da Lei Rouanet porque não sou considerada cultura e então não posso fazer uso, mesmo que queira, então assine já, convocou a apresentadora.